Olá pessoal, desta vez isto é um pequeno agradecimento, mas temos uma surpresa no final. Isto porquê? Porque chegámos aos 1000 subscritores, o canal Mar Livre chegou aos 1000 subscritores, já vai em 1000 e qualquer coisa, e opa, eu achei que era importante agradecer, acima de tudo. Fico feliz por ter conseguido este objetivo. Uma coisa que começou numa brincadeira, alguns pelo final do ano passado. Tornou-se num compromisso. Pensei, idealizei um objetivo. O objetivo era chegar aos 1000 subscritores até ao final do ano seguinte. E consegui. Já ultrapassa. Graças a vocês, graças se calhar também ao conteúdo que fui apresentando, a minha partilha de informação, as minhas aventuras. Fui presenteado pelo YouTube. Por ter chegado a este número de subscritores ou número de visualizações por aí fora. Vocês já devem ter mais ou menos ideia de como é que isto funciona. Mas a verdadeira gratificação é quando vejo determinados comentários vossos, fico às vezes até emocionado e tudo. E realmente dão-me motivação para fazer novos vídeos, criar novos conteúdos, mais informação para os que. Nada disto percebem, aqueles que já percebem bastante, mas olha, nunca tinham pensado em determinadas coisas ou fazem essas coisas de forma diferente, ou nem que seja por entretenimento para verem os filmes de caça submarina, de mergulho, não é? Portanto, a minha verdadeira motivação são vocês, não é? Vai haver uma nova imagem, okay? Vai deixar de aparecer a minha fotografia. No logo vai aparecer um logo feito por mim já há algum tempo, mas eu estava à espera de chegar aos meus subscritores para combinar um bocadinho. Vai aparecer então um logotipo que vai dizer Mar Livre. O meu nome vai deixar de aparecer, vai ser só Mar Livre. A ideia sempre foi essa, mas vou continuar a ser eu a fazer os vídeos, a editá-los, a aparecer neles, a mergulhar. Este canal não fica por aqui, vai continuar a apresentar novas aventuras, novos conteúdos, mais informação que eu perceba que é necessária. Sei que muitos são portugueses, muitos são brasileiros. Obrigado a todos, outros espalhados pelo mundo. Muito obrigado a todos, um grande abraço a todos. Sem vocês isto não tinha sido possível, como é óbvio. E agora, para não ser só conversa, ficam aqui umas imagens de mergulho do ano para acabar o vídeo, tá? Obrigado, grande abração a todos, fiquem bem.